sentada. Aí galera, pegar. O que é isso? É água? Pegar aqui a 135 agora, hein galera? Estamos aqui no posto Trevão. Parou aqui pra ir no banheiro. Já estamos saindo, rapidão. Por favor, seguir para a rota em destaque. Continue 400 metros, e saída à direita no encontro da acesso. Acesso saída 423. Tem um radar bem aqui, ó. Olha aí, Brasília. Diamantina, Curvelo Diamantina, Montes Claros. Galera, vamos pegar 135 agora, galera. Saída à direita no encontro da acesso. Acesso, saída 423. Continue 211 quilômetros pela acesso. Acesso, saída 423. Só para registrar aqui, viu? Mais tarde a gente volta aí mais um videozinho aí pra galera curtir aí, viu? Um abraço a todos aí.